Surfar hoje de várias pranchinhas. Trouxe uma prancha de surf, que é um fã, uma prancha de bodyboard, que é a minha prancha favorita, e eu trouxe também um hand plane, que é uma pranchinha de body surf. E hoje eu vou dar uma surfadinha com essas três pranchinhas pra ver como é que vai ser. Mas em termos de diversão, eu
mega indico aí ter várias pranchinhas e também um complementa o outro. Acaba que você saber um pouco mais de um desses esportes complementa o seu esporte principal, né? No meu caso, por exemplo, eu falo um pouco de prancha, um pouco de body surf, me ajuda em N coisas no bodyboard. Então isso também serve para os outros esportes. A gente está sempre na água, em contato com o mar, então são esportes muito parecidos e que a gente também usufrui aí do mesmo universo do oceano, universo da praia. Então são esportes parecidos, esportes que eu admiro muito e eu tenho o privilégio de ter um como profissão, que é o bodyboard, e também sou muito grata por ter os outros como o lazer, né, que é o surf e o body surf. Vou nem mentir que o body surf acabou comigo, tô cheia de água por aqui. Bora pegar onda, eu quero pegar ondinha boa. We work it out.